Olá, gente, boa tarde, bom dia, boa noite para você, aluno da EJA que está me assistindo. Tudo bem? Talvez você não me conheça. Meu nome é Laís, eu sou professora da rede, estou aqui para dar uma aula para vocês, aula de artes. Vamos lá? Essa aula não foi feita só por mim, mas foi feita também pela Pro Clésia e pela Pro Nádia. Nós três trabalhamos juntas porque essa aula ela é própria para o estágio 1, 2 e 3. Então, se você é de alguma dessas turmas, essa aula é para você. E essa aula é para dar continuidade a um conteúdo que já foi dado pela Pro Nádia, mas quem vai ministrar ela para vocês hoje sou eu. Para começar, tem uma música que talvez seja bem conhecida por vocês. Você não sabe o quanto eu caminhei para chegar até aqui. Percorri milhas e milhas antes de dormir. Eu nem cochilei. Os mais belos montes escalei. Nas noites escuras de frio chorei. A vida ensina e o tempo traz o tom para nascer uma canção. Com a fé, o dia a dia encontro solução. Na nossa caminhada, na nossa vida, às vezes as pessoas não sabem, né, o tanto que a gente luta, o tanto que a gente passa para chegar aonde a gente quer. Mas a cada dia a vida vai nos ensinando, a cada tropeço, a cada erro, a cada acerto, a cada alegria, nós vamos aprendendo e a vida vai nos ensinando e com o tempo a gente vai aprendendo a viver melhor. Que você possa refletir na letra dessa música. E com a fé, no dia a dia, encontra a solução. Que você possa encontrar a solução dos seus problemas com a fé e no dia a dia. Se você está com algum problema, com certeza, em algum momento você vai usar a sua fé e encontrar a solução para ele. Agora nós vamos fazer uma retomada da aula passada, que eu sei que a Pronádia já estava dando aula para vocês sobre isso. O que é arte? Alguém já perguntou isso para você? Você já parou para pensar o que é arte? Às vezes a gente fala das crianças, esse menino aí está fazendo arte. Mas quando a gente para pensar em um artista que está fazendo arte, o que é mesmo arte? Já paramos para pensar nisso? Se você observar esse belo quadro que está aparecendo aí, essa pintura, o que será que levou esse artista a pintar isso? Será que ele achou a natureza bonita? Porque realmente a natureza nos inspira a fazer arte. É verdade ou não é? Quando a gente observa as formas da natureza, a gente sabe que o Criador foi o maior artista de todos. E ele nos inspira a fazer arte, com certeza. Vamos lá. A arte é a forma de se comunicar e representar esteticamente a visão, o sentimento ou a opinião de um artista. Essa comunicação é realizada através de uma linguagem. Ou seja, a arte é para trazer aquilo que está dentro do artista. Ou seja, muitas vezes ele não consegue dizer em palavras ou se expressar, mas a arte pode fazer isso, por mim, por você, ou pelo artista que estiver querendo se expressar. E a arte pode se expressar através de várias linguagens, seja a música, pintura, a literatura, a dança, a escultura, o teatro. Essas são as principais, mas existem vários outros tipos de arte. Que são cinema, fotografia, histórias em quadrinhos. E hoje em dia existem os jogos, a arte digital, porque com a invenção dos aparelhos eletrônicos, eles também são utilizados para fazer arte, né? E a gente está estudando, o que nós estamos estudando na última aula e nessa aula de hoje é a música. Nós já trabalhamos compositores e músicos famosos,
E nós vamos continuar estudando sobre isso hoje. Daqui a pouco, calma aí que vai chegar. Eu vou chegar onde vocês estão querendo, vocês estão esperando. A música traz os sentimentos que fazem pulsar o coração. Vocês sabiam que a música, certas músicas, têm o poder de alinhar o ritmo da música com as batidas do seu coração? É, algumas batidas de música, músicas aceleradas, fazem o seu coração bater mais acelerados. Músicas mais calmas, que tem um ritmo mais calmo, faz o ritmo do seu coração ficar mais, ó, mais calmo também. Ela tem esse poder. E ainda faz a gente trazer os sentimentos que fazem, que mexem com o nosso coração. Quem nunca escutou aquela música que faz você ficar triste e até chorar? Meu Deus! Tanto que tem alguns estilos de música que se chama de sofrência, que só de escutar a gente sofre. A gente nem passou por aquilo, mas só de escutar a gente está sofrendo. Não é verdade? A música é a arte que está ligada a sons, como instrumentos e vozes. É uma expressão de arte muito antiga, datada desde a pré-história, que conta com registros semelhantes ao que consideramos música. É uma arte espalhada por todo o mundo e utilizada até mesmo para apresentar e reproduzir aspectos de uma cultura. Então, sempre que a gente vai estudar uma cultura diferente, quando vamos pesquisar, ali tem algum estilo musical, algum tipo de música ou de ritmo que é próprio daquela cultura. A música é formada por uma combinação de harmonia, mistura de sons e acordes, ritmo, que determina a velocidade da canção, e melodia, que é formada por um conjunto de sons ou vozes. Uma música pode ser acompanhada ou não de letra. É assim. A harmonia é a mistura de sons e acordes de sons que são tocados ao mesmo tempo. Ou seja, vários instrumentos tocados ao mesmo tempo que ficam combinados, saem um som bonito, forma a harmonia. O ritmo determina a velocidade da canção. Por exemplo, alguns instrumentos já são especializados em fazer o ritmo da música, como a bateria ou o bumbo. No forró, por exemplo, tem a zabumba e faz o ritmo da música. Determina se aquela música vai ser mais agitada, mais lenta. E a melodia é formada por um conjunto de sons ou vozes, que dá a característica da música. Por exemplo, se eu cantar uma melodia, na, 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 você já sabe de que música é. É isso, a melodia dá a característica da música, as notas que fazem parte daquela canção. E pode ter ou não uma letra. A música pode ser popular, clássica, instrumental ou pode ser folclórica. Os estilos musicais são diversos: samba, rock, jazz, bossa nova, reggae, heavy metal, bolero, blues, eletrônico, sertanejo, forró, são apenas alguns exemplos, porque a cada momento, com o passar do tempo, vão surgindo novos. Hoje em dia, por exemplo, existe o K-pop, que surgiu na Coreia. É, aqui na Bahia existe o axé. E em alguns lugares existem alguns ritmos que nós não conhecemos, estilos musicais que nós não conhecemos. Então, a música é muito diversa e nós podemos escolher aqueles que mais nos agradam. Isso não quer dizer que eu vou desprezar ou que eu vou ser preconceituoso com os estilos que eu não gosto. E agora eu cheguei no ponto que vocês estavam esperando. Vou falar sobre as cantoras baianas. Já falamos sobre os compositores e agora vou falar sobre as cantoras. A nossa Bahia é referência em diversos estilos musicais. Do samba ao rock, as cantoras baianas se destacam pela simpatia, pelo talento e pela grande capacidade de influenciar artistas de outras regiões desse Brasil tão rico.
Olha essa aí. Vocês conhecem essa? Essa aí é conhecida, famosa, viu? Maria Bethânia, nascida em Santo Amaro, na Bahia, em 1946. Maria Bethânia estreou na música em 1965, quando Nara Leão a convidou para substituí-la no espetáculo Opinião. Considerada por muitos como a abelha rainha da MPB, a cantora tem mais de 50 anos de carreira e lançou diversos discos com vendas que passam de 26 milhões. Olha só! Além de ser admirada por sua voz magnífica e diferenciada, se destacou em sua carreira também por conta de sua autenticidade ao fazer shows descalça e com seus longos cabelos soltos. Foi a primeira mulher a vender mais de 1 milhão de discos no Brasil. Já pensou? Entre seus maiores sucessos estão as músicas Sonho Impossível, Carta de Amor, Brincar de Viver, Olhos nos Olhos, Sonho Meu, entre outras. Você conhece alguma dessas músicas? Já ouviu alguma música de Maria Bethânia? Dá uma pesquisada, porque se ela é tão famosa, já vendeu mais de 1 milhão de discos, com certeza a música dela é boa. Essa daí também é muito conhecida. Olha que cabelos maravilhosos, meu Deus. Maria da Graça Costa, ou também Gal Costa. Nasceu em Salvador em 1945 e foi estimulada ainda na barriga de sua mãe a ouvir música clássica, como uma espécie de ritual. A intenção da mãe deu certo e ela se tornou uma grande cantora, compositora e multi-instrumentista. Em 1964, a cantora fez a sua estreia ao lado de grandes nomes da MPB. Gal esteve sempre presente com a música, esteve presente com a música Minha Senhora, de Gilberto Gil e Torquato Neto, no primeiro Festival Internacional da Canção, em 1966. Em 1967, gravou o seu primeiro disco, Domingo, com Caetano Veloso. Álbum que apresentou músicas como Sim, Foi Você, Baby, Eu Vim da Bahia, Coração Vagabundo, entre outras. Olha essa aí ninguém conhece. Essa aí ninguém conhece, né? Ivete Sangalo, o furacão baiano que conquistou o Brasil e também o público lá fora. Com seu carisma e vozeirão inconfundível, Ivete Sangalo, uma das maiores cantoras do Brasil e o maior nome do axé, começou sua carreira musical na banda Eva. Será que vocês lembravam disso? Conheciam isso? É. Seu nome é Ivete Maria Dias de Sangalo Cadi. Nasceu em Juazeiro, em 1972. A trajetória de Veveta, como ela é chamada, né? Tem sucesso indiscutível, com 15 indicações ao Grammy Latino e 3 vitórias, sendo uma como melhor álbum brasileiro de raízes e música regional em 2005. Daniela Mercury, nascida em Salvador em 1965, Daniela Mercury de Almeida Versosa. Antes da fama, chegou a ser backing vocal da banda Eva. Olha, mesma banda de Ivete Sangalo. Neste período, a banda Eva era apenas um bloco carnavalesco. Mais tarde, ganhou fama ao lançar o primeiro álbum, Daniela, em 1991, que se destacou com o hit O Canto da Cidade. Vocês conhecem essa? O canto da cidade sou eu. Essa aí é muito conhecida. A cantora e compositora tornou o samba reggae e o axé mais populares naquela ocasião, abrindo assim espaços para os demais artistas que vieram depois. Isso é muito importante. Sempre tem alguém que é a pioneira, que
abre as portas para que outras pessoas também tenham sucesso naquela área. Parabéns para ela, viu? Olha ela aí, Margarete Menezes. Nascida em 1962, em Boa Viagem, Salvador, Margarete começou a cantar no coral da igreja e hoje é conhecida por emocionar multidões ao redor do mundo. Em 2005, fundou o movimento Afropop Brasileiro, um projeto cultural que reúne diversos eventos e manifestações artísticas para dar espaço para bandas e cantores independentes. Seu primeiro single foi lançado em 1987, Faraó, Divindade do Egito, e vendeu mais de 100 mil cópias. Olha, essa daí já é mais da atualidade e é um ritmo totalmente diferente. Vamos lá ver? Pitty, a roqueira nascida em Salvador, é hoje uma das maiores cantoras do rock nacional. Pitty, Priscila Novaes Leone, nasceu em 1977 e é cantora e compositora e produtora musical. Aos 17 anos, foi baterista de uma banda punk chamada X. Em 2003, lançou o single Máscara, que a projetou para o cenário do rock nacional, alcançando os primeiros lugares nas rádios. E aí eu abro um parênteses para dizer que fazer rock na Bahia não deve ter sido fácil. Já pensou a Bahia, a terra do axé? E também eu digo que quando eu era adolescente, gente, eu amava as músicas dela. Sou suspeita para falar. Lued Luna. A cantora e compositora Lued Luna nasceu em Salvador em 1987 e tem se destacado na cena musical desde que lançou seu primeiro trabalho, Um Corpo no Mundo, em 2017. Com um som que mistura ritmos de Moçambique com batuque baiano e jazz, Lued fala em suas letras sobre a identidade afro-brasileira. Ela chegou a passar no vestibular para cursar direito na Universidade do Estado da Bahia. Porém, respeitou a sua essência e amor pela arte e decidiu se dedicar somente à música. Majur. Uma das novas caras da MPB, a cantora Majur, nasceu em Salvador em 1996 e chamou a atenção do público quando participou da gravação de Amarelo, do rapper Emicida. Começou a cantar aos 5 anos de idade, quando participava do coral da Orquestra Sinfônica da Juventude de Salvador. Mais tarde, ao lado de outros músicos, passou a se apresentar nos bares de Salvador. É isso, quando a pessoa já tem essa veia musical, é muito difícil se desvencilhar disso, sair disso. E a pessoa continua na carreira. Olha aí mais uma moça linda. Xenia França. Lançou seu primeiro álbum em 2017. Xenia, que tem influências do samba reggae e do R&B, acabou sendo indicada ao Grammy Latino em 2018. Conquistou reconhecimento com a música Para Que Me Chamas, também indicada ao Grammy. A cantora participou de diversos festivais como Koala, Rackbeat, Coma, Queremos, além de ter se destacado como referência no empoderamento feminino das mulheres negras. Afinal de contas, o que é a música? A música é considerada por diversos autores como uma prática cultural e humana. Atualmente, não se conhece nenhuma civilização ou agrupamento que não possua manifestações culturais próprias, musicais próprias. Foi aquilo que eu falei: todos os grupos humanos vão ter algum tipo de música ou alguma manifestação musical que seja própria daquele lugar. Embora nem sempre seja feita com esse objetivo, a música pode ser considerada como uma forma de arte.
Nem sempre é feita como esse objetivo. Existe, por exemplo, o caso dos escravos afro-americanos, que eles utilizavam a música como uma forma de esquecer do sofrimento da escravidão. Não, eles não utilizavam a música como forma de arte. Alguns utilizavam as músicas como uma forma de código, de se comunicar para que os feitores não soubessem como, não entendessem o que eles estavam falando. Não era para fazer arte, mas a música sempre pode ser considerada como uma forma de arte, mesmo que não seja feita com esse objetivo. E aí, gostaram de conhecer mais sobre a música? Gostaram de conhecer as cantoras? Pesquisem mais sobre elas, escutem suas músicas, vejam se vocês gostam. É sempre bom conhecer músicas novas. Tem algumas ali que eu não conhecia, eu vou procurar conhecer. Por hoje é só. E em teus dias, e tem dias que eu não preciso de palavras, só de música. É verdade, né? A nossa aula vai ficar por aqui e que vocês tenham bons estudos e até a próxima aula, gente. Até mais. Tchau, tchau.